E aí galera, beleza? Esse vídeo não é nada combinado, na realidade eu só tô gravando mesmo um pensamento aqui com vocês, tá bom? E é meu pensamento a respeito de guitarras de segunda linha, não é? E sobre qual instrumento que você deve comprar e tal. É, tem muitas outras coisas que eu poderia falar sobre isso, mas esse vídeo aqui, pra ele ficar bem curtinho e dinâmico, eu prefiro fazer desse jeito, tô andando aqui pela casa porque eu tô indo lá no meu quarto lá em cima. Mas assim, o problema de tudo é saber qual que é a guitarra que você deve comprar, não é? Qual a marca, modelo, porque tem diversas aí e eu já fiz um vídeo aqui no meu canal uma vez explicando qual que era as guitarras que você não devia comprar, que você não devia dar uma atenção maior para essas e sim procurar outras, mas eu não disse quais que são as marcas que realmente compensa, né, você comprar, por causa que você vai ter que comprar a capa, você vai ter que comprar o amplificador, você vai ter que comprar afinador, não é? Porque vai saber se você sabe afinar de ouvido, eu não sabia, então eu tive que comprar, e muitas outras coisas, né, que você vai precisar. Então eu vou estar apresentando aqui para vocês agora um pouco dos meus instrumentos, os que eu uso para estar gravando os meus vídeos, e estar apresentando a linha para vocês da Crafter, não é? Da Cruiser by Crafter. É lógico que eu não estou ganhando nada por isso, eu só estou falando mesmo porque eu gosto das guitarras desse modelo e eu vou mostrar as que eu tenho para vocês e explicar o que você tem que fazer para deixar ela do jeito que todo mundo imagina, não é? Que é aquela guitarra perfeita. É essas duas aqui. As duas são do modelo Cruiser, como vocês podem ver. E o mais legal disso tudo é por causa que eu vejo que mesmo essas guitarras sendo de segunda linha, elas têm um acabamento ótimo, olha só. Esse daqui é a cor original dessa, eu não pintei essa daqui. É um preto que a gente costuma chamar de preto ninja, é um preto bem preto mesmo. E eu tive que fazer várias outras modificações nela para ela ficar do jeito que eu queria. Primeira coisa que eu troquei as tarraxas, né? As tarraxas de afinar. E eu tive também que trocar os trastes, por causa que como que eu peguei a guitarra já usada, acabou que eu tive que trocar mesmo. E coloquei um par de captadores MD, 81 e 85, que na época eu achei no Mercado Livre bem barato, então compensou comprar para colocar nela. E sem contar da ponte, não é? Porque essa ponte aqui é a Roller. Só nessa ponte aqui eu paguei mais de 100 reais nela. Então assim, pra você ter uma guitarra de segunda linha, você tem que investir bastante nela. Que não é o caso dessa daqui. No caso, essa daqui é uma Ibanez, não é a Gil. É Ibanez mesmo, deixa eu ver se a câmera foca pra vocês verem. Olha lá, do modelo RG. Já tem até um review dela aí no canal, de 1999. E eu achei até estranho por causa que eu pensei que eu tinha que fazer muitas modificações nela, blindar ou coisas desse tipo, e não precisou. Eu já expliquei isso no outro vídeo, se você quiser conferir, vai estar passando um card aqui em cima agora, é só você clicar e assistir depois, tá? E essa outra daqui é uma modelo Flying V, também da Crafter, que eu também tive que fazer algumas modificações nela. Primeira coisa, eu coloquei um par de captadores humbuckers, né, da Malagoli HH777. Esse aqui de cima é o Real Bucker e esse aqui de baixo é o Real Bucker. A ponte original mesmo que eu gostei e eu fiz mais modificações no braço mesmo, olha só. Coloquei esse cardiograma aqui pra tá demarcando tudo ele, né, e cada frete daquele dali simboliza aquelas bolinhas, né, que tem no caso desse aqui. E troquei um pouco lá de cima das tarraxas também, porque no meu caso, como essas duas guitarras já eram de segunda mão, né, eu comprei elas usadas, eu tive que fazer essas adaptações. E compensou? Compensou e muito, gente. Por causa que assim, mesmo essas guitarras você já comprando e já tocando, ela já tem uma qualidade legal. Primeiro que o captador delas não apita. Eu vejo que tem muitas guitarras de segunda linha que os captadores apitam. E isso é um problema muito sério, por causa que isso daí já vai estragar qualquer chance que você tiver de querer tocar em algum lugar com elas, de apresentar com a banda, por causa que assim que você ligar no amplificador, ela já vai começar a apitar e só vai parar quando você posicionar a mão nas cordas, não é? O que é muito ruim. Então, vale a pena você estar trocando? Às vezes sim, às vezes não, mas você tem que ficar atento também a qualidade do corpo. Olha só como vocês podem estar vendo aqui, essa daqui é feita de Basswood, olha só, é uma base sólida mesmo.
Olha só, aqui tem um outro pedaço aqui que dá pra mostrar melhor pra vocês. Não é compensado de guarda-roupa nem nada desse tipo, então aceita que você faça modificações extremas nela, né? Como no caso do braço, que não vai dar pra mostrar aqui agora, mas eu escalopei ele todo. Deixa eu só a câmera focar. Olha só, escalopei ele todinho e aceitou bastante, não é? E essa daqui eu não precisei fazer nada, por causa que do jeito que já tava, ela já tava boa, preferi deixar desse jeito mesmo. Só troquei os captadores e a ponte, mas por causa de questão de estabilidade de afinação, não é? Fora isso, gente, é só isso mesmo que vocês vão ter que fazer. Basicamente, em todas as guitarras que você for pegar, não só da Crafter que eu tenho, mas eu já tive Shelter que eu tive que fazer esse tipo de coisa. Eu já tive Voga, principalmente, porque é uma segunda linha bem inferior, né, a essas aqui, é bem mais barata também. Mas de qualquer forma, eles fazem ainda as guitarras de base sólida. Tem também a Memphis, não é? Tem algumas linhas da Memphis que costumam vir também de base sólida e tal, mas só que eles não têm um acabamento com a ferragem, e isso potencializa muito. Depois você tem que gastar um dinheiro muito grande caso você não saiba mexer com luthieria, porque no meu caso eu aprendi na marra mesmo, gente. Eu não fiz curso nem nada, mas aprendi a fazer as minhas próprias guitarras. No caso, essa daqui mesmo foi eu que pintei, essa daqui também eu comprei o corpo, o braço, foi eu que montei ela toda. Só essa daqui que não, mas isso aqui foi anos depois de eu tocar. Então, essa daqui é o meu conselho. Quer comprar uma guitarra bacana? Opta para essas de segunda linha, que tem uma marca mais famosa e vê alguns reviews na internet. Mas de qualquer forma, a Crafter tá de parabéns com essas guitarras aqui, por causa que, de qualquer forma, essa daqui é as únicas duas que eu tive. Mas eu já vi os dos outros modelos, até o modelo Stratocaster dela é boa, por causa que não vem com os captadores que ela pisa e tal, a ferragem é boa também. Não é a gotô da vida, mas vai aguentar, né, você tocar com ela pelo menos. Mas é isso aí, gente. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Olha só, essa guitarrinha aqui é a minha preferida, essa daqui é o meu xodó. Olha só o tamanho dela, ó. Modifiquei ela, coloquei uns captadores piezo. E tem aquela outra ali também, que é o começo de todo mundo, né? Que é a guitarrinha do Guitar Hero. Essa daqui foi a minha irmã que me deu. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Se você gostou ou se tem alguma sugestão de vídeo, é só me inscrever aí nos comentários. E é nóis, tá bom? Muito obrigado mesmo.